aqui, ó. A poça é a poça, não, mas é aqui, ó. Apostei com a Mari um barril de 350 ml de Heineken, que tô pagando, ó. Aí no final ela trouxe o quê? 12 litros de cerveja. Aqui que é livre, né? Vou ter filha da puta, né? Mas eu tô pagando um barril ou não tô? Tá pagando até mais, não? A barril de 350 ml, ó. Que eu pago, que eu devo. Agora quem me deve, por favor, vou pagar também, né? Faz filho. Vamos pagar, né? Porque quem me deve, tô comprando um dinheirinho, né? Vamos pagar, porque eu costumo pagar o que eu devo. A gente aceita aqui, ó. É. A Mari, graças a Deus, ela não bebe muito, é a serva do Senhor. Não é, Mari? É. Só bebe um pouquinho. Ó, tá pago aqui, hein? Barril de 350 ml, tá pago. Devo nada. Aqui, ó. Se alguém falar que eu devo aí, é mentira. Mentira, não deu nada pra ninguém, né, Mari? Esse daqui não vai ser nem tomado, vai ser feito aqui pra ah, tá, tá gelado, esse dia. Não, não tem problema, não. Ah, uma viadinha, vai fazer eu chorar. Vamos ver.